Hey guys, how y'all doing? This is Jalison from English on the Star channel. Today, we're gonna learn a song by Phil Collins, Against All Odds. I hope you guys like this one, and I wanna say sorry for taking so long to make, I'm sorry, another video for you guys. Let's go, enjoy it. Fala pessoal, beleza? Tudo tranquilo? Jalison do canal English from the Star. Já faz alguns dias, ou meses, né? Quase 2 meses depois do último vídeo. E hoje eu tô aqui para gravar, tô de férias, graças a Deus, e vim aqui atender a solicitação dessa pessoa. Não sei como pronuncia. Então vamos lá, vamos começar. Vamos lá, vamos começar aqui. Aqui nós já temos aqui de cara uma, duas, três junções. Can I ou can I? Beleza? Let you walk away. Walk away. Então aqui vai soar mais ou menos. How can I just let you walk away? How can I just let you walk away? Dá uma olhadinha aqui na transcrição fonética, beleza? How can I just let you walk away? Just let you leave without a trace. Just let you leave without a trace. Esse just, normalmente, pessoal, o T não é pronunciado. Então vai soar como just. Aqui, without, você vai tirar o T, vai colocar um R e vai juntar. Without a trace. How can I just let you walk away? Just let you leave without a trace. Beleza? Dá uma olhada na transcrição, vai praticando, que rapidinho vocês aprendem. Mamão com açúcar. When I stand here taking every breath with you. Você vai juntar aqui. With you. Como se fosse um som de Z, né? Lembrando que as palavras com TH, coloca a língua entre os dentes. When I stand here taking every breath with you. Beleza? When I stand here taking every breath with you. Não precisa ensinar esse U aqui, né? Tranquilo, pessoal? Vamos prosseguir aqui. Então aqui nós temos You're the only one. You're the only one who really knew me at all. At all, o T vai embora e se torna o nosso velho e bom R, né? Que é comum do T ou D se tornar um R, bem comum. You're the only one who really knew me at all. Essa música é muito, muito linda, né? Inclusive as músicas dos anos. Eu nasci em 88, as músicas dos anos 80, 90, só música boa, né? Diferente do que temos hoje por aí, infelizmente. Aqui novamente você junta can com you, can you, o just, você tira o T, walk com away, você junta. How can you just walk away from me? How can you just walk away from me? E aqui você vai juntar o when com all e o all com I. Aqui também tem a junçãozinha, né? When all I can do is watch you leave. Watch you. Soa como na palavra tchau, né? Watch you. When all I can do is watch you leave. When all I can do is watch you leave. Cause we've shared the laughter and the pain. Beleza? Aqui, esse shared, você vai juntar com the. Com o tzinho aqui vai se tornar uma coisa só. Então, cause we've shared the laughter and the pain.
Aqui você vai, se eu não me engano, na gravação original ele coloca um estressezinho aqui nessa palavra. Laughter and the pain. Beleza? And even shed the tears. And even shed the tears. You're the only one who really knew me at all. Que é essa parte aqui, né? Mesma coisa, né? Porque tá aqui embaixo, ó. Tá vendo? You're the only one who really knew me at all. Daí já parte aqui pro refrão, né? E daí vem aqui, ó. So take a look at me now. Well, that's just an empty space. Take a look at, look at. So take a look at me now. Well, there's just an empty space. Justin, empty space. Space. And there's nothing left here to remind me. Just the memory of your face. Aqui tem uma curiosidade. Esse here é como se ele pegasse esse T e colocasse no lugar do R, do here, left here, left here, left here. Soa mais ou menos assim. Então, mais uma vez. So take a look at me now. Well, there's just an empty space. And there's nothing left here to remind me. Just the memory of your face. Não é. Off, não é off. Off é essa palavra aqui. Off, off. Essa é ava, como se fosse assim, ó. Um A e um V. Ava. Reparou que o there's não tem estresse aqui? Well, there's just an empty space. There's. Beleza? Tranquilo, né? Daqui nós temos mais um. Deixa eu subir um pouquinho aqui, pessoal. Assim. So take a look at me now. Well, there's just an empty space. Beleza? Deixa eu subir aqui. E daí nós temos. And you coming back to me is against the odds, and that's what I've got to face. And you. Gostaria eu, pessoal, de ter uma voz boa para cantar. Daí ficaria melhor para vocês verem a sonoridade. Mas eu acredito que a transcrição já ajuda bastante, né? Então, and you, como em tchau, mesma sonoridade. And you. And you coming back to me is against the odds, and that's what I've got to face. And that's what I. Tira o T aqui e coloca um R, tá bom? And that's what I've gotta face. Gotta. Assim, ó. Inclusive, tem uma versão ao vivo que ele pronuncia assim mesmo. Got to face. And that's what I've got to face. Particularmente, eu prefiro a pronúncia junta. Gara, beleza? I wish I could just make you turn around, see me cry. Beleza? I wish I could just make you turn around, see me cry. Tranquilo, né? There's so much I need to say to you. So many reasons why. Tranquilo, hein? Dá uma olhadinha aí na transcrição. Perfeito? Olhou? Beleza, vamos subir aqui. Daqui termina nessa folha, né? You're the only one who really knew me at all. Adoro essa música, pessoal. Muito boa, muito linda. Finalzinho aqui, né? Refrão mais uma vez. So take a look at me now. There's just an empty space.
And there's nothing left here to remind me, just the memory of your face. Aí ele repete, now take a look at me now, 'cause there's just an empty space. Só que essa parte aqui ele canta numa sonoridade bem alta, né? Obviamente eu não vou fazer isso porque eu não quero estragar o vídeo, né? Aí aqui, pessoal, tem essa parte aqui. But to wait for you is all I can do. But to wait for you is all. Tá aqui, tá, pessoal? É porque eu coloquei aqui pra ficar melhor. Is all lá. But to wait for you is all I can do. Is all I can do. And that's what I've gotta face. And that's what I've gotta face. Take a good look at me now. Take a good look at me now. 'Cause I'll still be standing here. Beleza? 'Cause I'll still be standing here. Não é still, é still, still. Como se tivesse um acento circunflexo em cima do i aqui. 'Cause I'll still be standing here. And you're coming back to me is against all odds. It's the chance I've got to take. Beleza, pessoal? Acho que deu pra aprender aí, né? Bom, espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, se inscreve no canal, ativa as notificações aí. Não sei porque que o YouTube tem essa bobagem de ativar as notificações. Eu acredito que a partir do momento que você se inscreve no canal, você quer seguir o conteúdo daquela pessoa, você quer seguir ali todos os vídeos que a pessoa postar. Então, acredito que não haveria essa necessidade. Qual o sentido de eu me inscrever no canal e ter que ativar a notificação? Eu não entendo. Mas enfim, vamos lá, pessoal. Forte abraço e todos com Deus.